vi teu violão quando acabou a música. Tudo bem, né? É, foi galera. Mas eu tava ouvindo direitinho, aqueceu bonitinho. Ah, mas tá bem mesmo. Tu tem que aprender com o toque fresco de uma vez. Essa música é plágio da música de quando quem ganha a luta no Street Fighter e dá essa música. Desculpa aí. Ah, é? Entendi, tá certo. É. Ah, é tipo quando a gente joga, eu sou o Ken em cima do Nintendo no Street Fighter. É. Eu. É. Essa história é comprida, não vai ter que fazer isso. Então deixa pra lá, nosso tempo é curto.